Ai, parece na cara. Eu tô de madrugada. Madrugada, cadê o celular? Tô gravando com o celular, né? Tô falando baixo porque meu cachorro tá dormindo. Ele tá roncando. Ele tá roncando muito, gente. E eu não sei o que fazer, porque eu tô com... eu não quero acordar ele. Ele tá muito fofinho dormindo. Eu acho que ele dorme de olho aberto. Tchau.